mostrar aqui umas imagens rapidamente que eu fiz hoje pela manhã, porque me chamou a atenção. E a gente, algumas pessoas passam e não percebem. Mas aos olhos do repórter, né? Impressionante. A gente se toca. Eu vou mostrar a imagem de vocês da linha férrea. Ó, aí é uma passagem ali de nível. É um posto de gasolina e aí tem a entrada para Floriano Peixoto. Gente, olha isso aí, ó. Restos de quentinhas, resto de material de construção. É, parece que o povo resolveu fazer o que quer, né? Isso é um local, inclusive aí tem uma passagem de um lado para o outro. Você tá ali na, não sei se é ao lado do Montenegro, nessa rua aí que é próximo da maçonaria, que você tem Guilherme de Oliveira. Você atravessa e vai para, você sai em cima da faixa de pedestre, que é bem onde essa imagem está mostrando. Olha a situação disso aí. Um monte de quentinho, um monte de resto de material descartável. Aí material de resto de construções. Imagens feitas na manhã de hoje. Não tem como a gente não mostrar, não é? Também venhamos e convenhamos. As pessoas, eu diria que o mato nesse período de chuvas é até mais difícil controlar. Mas o resto de material de quentinhas, de descartáveis, material de construção, aí é obra humana. Obra humana, infelizmente. Aí demoram fazer a limpeza. Daqui a pouquinho tem um sofá, uma geladeira velha. O pessoal acha assim, é uma televisão de tubo, aquela que só está se desfazendo, né? Então é só mostrar, isso é no centro da cidade. Naquela passagem dali, quando você passa, você sai exatamente na faixa de pedestre, ali próximo ao balão do INSS. Registro feito. Vou mostrar logo aquela outra imagem também, que foi me solicitado no sábado. Moradores, pronto, aí é na igreja da Coab, Nossa Senhora das Graças. Olha o mato. Paulinho, dê um grito lá pra ver se o pessoal vem limpar. Tudo bem. Merece a limpeza realmente. A gente é na praça da igreja. Bem que os fiéis podiam fazer lá uma ajudinha também, não deixar ficar desse jeito. Não esperar só pela prefeitura, né? Aí é 5 homens e em 10 minutos tá no chão. E aí tá feio, né? Infelizmente tá feio. Enquanto a prefeitura não passa, acredito que dá pra os fiéis poder ajudar um pouquinho também, né? Cada um faz sua parte. Aí se a prefeitura quiser fazer, ótimo, não tem problema nenhum. Tenho certeza que os fiéis vão agradecer, né?